Olá, bem-vindos a mais um episódio do Estamos Fazendo Blend, o programa que eu inicio sempre com as mesmas palavras. Hoje temos connosco a Marta, também conhecida pela cara por trás das boleias da Marta. A Marta apanha um tipo de boleia muito específico, que eu sei por experiência própria ser das cenas mais fixes que uma pessoa pode fazer na sua vida. Fiquem por aí, vão curtir. Olá, Marta das Boleias, Boleia da Marta. Alô, Pedro on the road. Então, tudo bem? Como está? Estou fixe. Uma das... Eu começo sempre o programa com olá, bem-vindos a mais um episódio, não é? E também costumo começar muitos por finalmente, tenho-te aqui, o que é a verdade no nosso caso, que nós já falamos há alguns meses. E já nos conhecíamos. Já nos conhecíamos internauticamente. Não, então muita vez comigo em Matosinhos, homem. Espera, não deixaste concluir a minha frase, internauticamente. E depois, ainda que muito brevemente, porque tu não ficaste para grandes nights longas. Não, pois. Não. A minha foi curta. E conhecem as pessoas, mas... Não, mas ainda fiquei lá até, se calhar, 2 da manhã. Ok, chega a ser uma nightita longuita. Marta, tu estás acabadinha de chegar mais ou menos de uma viagem de bicicleta. De Portugal até à Guiné-Bissau. Exatamente, foi uma mistura de bicicleta com boleias, não fosse fazer eu jus ao meu nome. Claro. Desta vez foi uma viagem mais curta. Eu, quando digo curta, às vezes as pessoas, curta que é 15 dias. Eu, não, curta à volta de 3 meses, porque para mim isso é uma viagem curta. Portanto, decidi ir para a Guiné. Eu já tinha trabalhado na Guiné durante o ano passado, bem, 2019 e 2018, tinha feito um estágio na Unicef. Eu estudei comunicação social, portanto fui lá trabalhar um bocadinho na minha área. Portanto, tiraste comunicação aqui e foste lá fazer estágio curricular? Sim, estágio já passado 2 anos de estar licenciada. Até lá não tinha feito nenhum estágio. E então fiz estágio e depois uma consultoria, porque gostaram muito do meu trabalho. Portanto, era toda a base de fotografia, escrita, vídeo. Melhores para quem? Para a Unicef mesmo. Para a Unicef mesmo. E sempre tive a ideia. Depois estive lá praticamente 8 meses sem vir a casa e fiquei completamente apaixonada pelo povo guineense, completamente apaixonada por a cultura, por tudo. Onde é que vivias? Eu vivia em Bissau mesmo. Mas eu antes, portanto, aliás, a história da Guiné já é um bocadinho... uns meses mais antigo, que eu tinha feito um projeto de voluntariado de 2 meses numa cidade chamada Buba, que fica no sul de Bissau, vá, no sul da Guiné-Bissau. Portanto, eu já tinha ali muitas experiências que mexiam comigo e eu este ano ainda queria lá regressar. E eu pensei, epá, ir de avião, meu... Ir e voltar de avião é ir e voltar de avião, isto já o fiz milhares de vezes. E pensei, opá, eu já vejo imensa gente a fazer de bicicleta, já tinha visto a ti, já tinha visto a Tânia a andar de bicicleta, o Jorge Vassal, que tinha feito exatamente Até Onde Vais com 1000 euros com o Carlos Carneiro. Sim, sim, sim. E eu, pá, é a minha altura. E eu quando estava em Bissau, recebia muito, eu fazia muito couchsurfing, eu faço e recebia também, e tinha malta a andar de bicicleta também, e eu, pá, estava sempre a ver é agora, algo... Marta, atreve-te. Mas já nunca tinhas feito nada de bicicleta? Não, nunca. E eu já não fazia, tipo, exercício há um ano. Eu estava podre, estava mais gorda, e eu, ok, isto é uma oportunidade até para emagrecer. Portanto, comecei a viagem com um amigo meu, o Marco, fizemos uma, ele veio comigo até Sevilha. Portanto, foi um bom boost inicial para ter alguém. E preparaste-te um bocadinho no início? Nada, não preparei. Quantos quilómetros é que fizeste no primeiro dia, lembras-te? 60. Ok, eu no meu primeiro dia fiz 40. E já estava todo destruído no corpo. Eu fiz 60, fui até Vendas Novas no primeiro dia. Okay. À volta de 60 quilómetros. Também é mais nova. Não é que eu seja fraco. E portanto, esta primeira semaninha foi acompanhada e dá logo outro boost. Ainda por cima fomos por barrancos a subir ali aquelas montanhas todas. E eu, ai, que estes dias são para esquecer. Espera. Ai, que conta lá isso. O mundo, pá, Portugal é uma ervilha. E Portugal e o mundo é uma ervilha. Portanto, eu estava a chegar a barrancos, agora que é que me deixe lembrar. E eu peço muita estadia às vezes nos bombeiros, porque eles dão estadia gratuita, epá, e os bombeiros portugueses são 5 estrelas, quando ajudar viajantes, e sempre precisamos, eles são 5 estrelas. Mas chegámos a barrancos, epá, eles tinham tido já problemas com outras pessoas, epá, tinham feito chiqueiral, tinham deixado aquilo sujo, e não me quiseram deixar ficar lá nem a mim nem ao meu amigo Marco. Epá, só que estava a chover, e eu assim, não me apetece nada a acampar, está a chover, está frio. Estávamos ali a conversar, tentar arranjar uma solução, e do nada vem o Luís,
que é um bombeiro voluntário, e disse: olha, pá, vêm para a minha casa. Luís, to the rescue! Yeah. Ele diz: vocês vêm para a minha casa, podem ficar lá. E eu: ia sério, Luís? A sério, sem mais. E estávamos a chegar a casa, e às tantas ele diz assim: pá, isto há 3 anos, já não sei há quanto é que é. Foi este ano, foi há 5 anos atrás. Pois, vê lá. Há 5 anos atrás, também recebi aqui um rapaz, o Pedro on the Road, não sei se tu conheces, e eu: cala-te! Claro que sei quem é, claro que conheço, depois já mandei uma mensagem, não sei o que é. E às tantas foi que tu disseste, e ficaste o quê? Como é que é possível? Yeah, portanto, o Luís é um salva pessoas. Pá, já agora é um grande abraço ao Luís, meu. E para a família toda, que são todos incríveis. Pai, não me lembro de sobrenome, era assim o nome. E eu esqueci. Lérias? Lérias, acho que era Lérias. Luís Lérias. Era Luís Lérias, mas pronto, um abraço para todos. Um grande abraço, grande família, meu. Brutal. Agora estamos a dizer isto e o pessoal vai ver. Tipo, ok, já sabemos, quando passarmos em barrancos, é só por ir ali e perguntar pelo Luís. E eles foram incríveis, incríveis. E hoje em dia, ainda o Luís mandou-me um bom ano agora, tipo, o Luís, eu na altura estava com um selim. Ele deu-te o selim, ele contou-me. Ele contou-me. Eu estava com um selim super normal e ele deu-me. Tu estavas todo podre. Estava com o meu cu todo fedido. E ele deu-me um daqueles que tu aplicas, que é de silicone. Sim. E eu usei-o até a África do Sul. Não esquece, ele foi atrás de nós, em barrancos, foi esperar-nos passar 2 horas na montanha, pá, 5 estrelas. Pronto, e depois em Sevilha o Marco voltou para trás e pela primeira vez deparei-me sozinha a pedalar. Pá, é sempre muito. Neste caso da bicicleta, eu gostei de ter companhia no início, porque pá, o Marco era mais forte que eu e ele ia lá acima, um quilómetro depois, porque eu estava lá à minha espera, porque eu nunca tinha andado de bicicleta, eu estava podre, eu também estava podre. E no primeiro dia eu, pá, comecei a pedalar, não via ninguém ao meu lado, estava. Porque depois de Sevilha, agora até lá abaixo, há muitas zonas que não. Que são. Vai, campos. Pá, e eu, o primeiro dia. Fiquei, ok, agora estou por mim, é só tu, Marta. Foi logo nesse primeiro dia que tive um furo. O Marco foi-se embora e eu tive um furo sozinho. Eu nunca tinha-me dado um pneu, nunca tinha-me dado nada. Já. Mas ele tinha dito: olha, faz assim, assim e assim já está. E eu fiz assim, assim e assim e já estava. Okay. Marta, um pneu zero. Aquela cena. Pá, e depois continuei a descer até Tarifa, super tranquilo. Acampava. Os bombeiros espanhóis não são tão fixos, não deixaram ficar, deixaram-me tomar banho. Não tinha lá um Luís, um Luís? Não tinha lá um Luís. Uma versão do Luís. Mas foi em Lebrija, deixaram-me tomar um grande banhinho, deram-me água, deram-me fruta e disseram para eu acampar ao lado do quartel. Portanto, acampei ao lado, acho que as pessoas ficaram um bocado a olhar, tinha ali uma tenda ao lado do quartel, um deles à noite, um senhor, Ninha, e eu assim, fogo. Que é que me vão fazer? Porque, pá, não, abri a tenda. Queres um chocolate aqui? Queres um leite com chocolate? Eu não, graças. Vou dormir. Portanto, as pessoas foram sempre incríveis. E depois foi, comecei a descer a Marrocos, E já tinhas, foi a primeira vez em... Não, foi a segunda vez. Eu já tinha feito uma viagem à boleia de Lisboa a Marrocos e depois voltei. Tinha voltado. Portanto, desta vez foi de bicicleta. Porque depois à boleia, se eu tivesse ido à boleia até à Guiné, também chegava lá no instante. Sim, nem valia a pena. Não, mas epá, o desafio da bicicleta, aconselho toda a gente, a sério, uma grande liberdade. Pronto, depois cheguei a Marrocos, o primeiro dia também estava assim mais insegura, porque é um novo país, uma nova religião, as estradas, estava com um bocado de receio das estradas, sinceramente. Mas o facto é que eu fui sempre pela costa e andava sempre sozinha, às vezes aparecia um caminhão ou outro, mas não tive problemas nenhums. E a costa de Marrocos, incrível, as pessoas paravam-me para dar chocolates, às vezes para dar água. E achava muito estranho eu estar sozinha a andar de bicicleta. Isso foi a experiência que eu tive mais. Eu, mas estás sozinha, que não tens ninguém. Às vezes metia-se a olhar para trás a ver se vinha mais alguém. E não. Depois acabei por conhecer mais viajantes também, a andar de bicicleta. Ias acampando sempre ou variando? Acampava, maioritariamente das vezes acampei em Marrocos. Porque tive uns, eu chamei os super-heróis de Licra.
Okay. Não sei se quando estavas a andar de bicicleta, de repente passavam aqueles vum, aqueles que vêm de licra, vum, os ciclistas. Sei, vum, vum. Epá, não me lembro de ver assim. Pronto, eu vi os vum, okay. E lá eu a subir e os gajos passavam vum, lá, pronto. Ah, sim, ok. Tipo malta local que está a dar uma volta. Sim, os que não vão dar uma volta. Não são viajantes, são malta local a dar a volta. E eu chamei este episódio Super-Heróis de Licra. Pá, estava eu na bicicleta e às tantas passam estes três. Super-heróis e começam a falar comigo. Isto foi em Marrocos, perto de Al Jadida, se não me engano. Estou a mentir, o Aladia. E eles passam por mim e começam a falar comigo, porque eles de vez em quando viam viajantes, mas nunca tinham visto uma viajante sozinha andar de bicicleta naquela zona. Começaram a falar e acompanharam-me os 20 km que faltava para eu chegar à cidade. Pá, e obviamente vieram muito mais devagar a motivar-me, vamos Marta, vamos! E falavam espanhol, portanto, vamos Marta, vamos! A ver vídeos para o Instagram deles também. E depois cheguei à cidade e eu, então onde é que vais ficar? Ah, vou acampar! E um deles que tinha uma oficina de bicicletas, um deles era mesmo mecânico de bicicletas, disse, olha, podes ficar tipo... connosco, não é? Comigo, vai com a minha família e pá, e foi incrível, só o facto de eles estarem 20 km, tipo, ainda por cima era uma grande subida ali a puxarem por mim, depois no final fiquei na casa da família dele, a mulher dele cozinhou. Tu não achas que, pá, eu quando sou recebido assim espontaneamente por alguém parece-me sempre que é a primeira vez, eu fico mesmo tipo ai, olha, pá, é uma gratidão. Opa, é sempre incrível, é sempre super incrível, mas eu acho tantas eu já sei, pá, eu nestes sítios ainda hoje eu estava a falar com os clientes meus do Tuk Tuk a dizer-lhes, pá, o que acontece no continente africano parece que aqui não acontece, pelo menos lá eu sinto que se eu bato à porta de alguém não me vão deixar a dormir na rua, não me vão deixar sem comida, não sei se tu sentiste isso, mas eu, sim, pá, eu principalmente até do Senegal para baixo, opá, eu sei lá, eu só tenho a agradecer àquele povo que me tratou como uma rainha. É incrível o facto de eu não ter medo, eu não tinha medo, eu estava no dia, então onde é que vais dormir hoje? Não sei, mãe. A minha mãe perguntou, não sei, vou chegar a uma vila, uma tabanca e vou pedir, olha, boa tarde, quer dormir aqui? Posso? E as pessoas deixavam sempre. Mas pronto, vamos ver mais de Irados, continuei a descer, Marrocos, não é? Toda até... Encontrei mais viajantes, encontrei uma viajante portuguesa que estava a fazer de bicicleta desde Setúbal até, foi até lá, chegou quase ao Sahara Ocidental e depois voltou para cima do autocarro, ela tinha mandado mensagem, portanto partilhámos ainda a estrada durante 2 dias, mais um argentino, pá, 5 estrelas. E é sempre bom encontrar malta viajante que está de bicicleta também. Pá, para mim é espetacular, mas no outro dia estava aqui a falar sobre viajar sozinho, sim ou não. E eu quando fui até a África do Sul, opá, arranjava a companhia bastante fácil, Marrocos, Mauritânia, Senegal, opá, só depois cheguei ao Senegal e fui sozinho tudo, até ao sul da Namíbia. E portanto, Senegal, Mauritânia, Senegal, Guiné-Bissau, Guiné-Conakry, Sierra Leone, e quando já estou mesmo a acabar a Namíbia, vejo uma sombra lá à frente, eu tipo, será... Opa, e só que eu não conseguia apanhar o ciclista, pedi para um carro parar e passar a mensagem, quer dizer, para a pessoa esperar, e quando eu vi, eu só queria dizer logo, tipo, queres viajar junto? Só que um gajo também tem que ser assim, não pode parecer desesperado. Cool, exatamente. Mas sim, opa, por isso imagino que apanhares esse tipo, malta do argentino, nem que seja só para 2 dias. Mas foi só em Marrocos, depois a partir daí já não apanhei muita gente, mas foi brutal, porque depois também às tantas gosto de estar sozinha, era um mix de filme, mas depois foi muito tempo de estar sozinha, mas sim, um ano eu às tantas gostava mesmo de estar na minha, parar quando queria, pá, paisagens incríveis, e esta é a liberdade de viajar de bicicleta, que eu achava que de boleia já tinha muita liberdade, mas bicicleta ainda tens mais liberdade, tipo, eu parava, pá, estava na minha, gostava da paisagem, tirava umas fotografias, sentava, comia, falava com as pessoas, pá, e foi incrível. Depois cheguei à Saara Ocidental e eu, como tinha mais ou menos vá umas datas, eu queria voltar para o Natal este ano, portanto eu não tinha tempo de fazer tudo de bicicleta. Portanto, a Saara Ocidental
estiquei o dedo com a minha bicicleta que se chama Pegatess. Pegatess é uma palavra em crioulo que significa garra, coragem, okay, e para não desistires. Eu e a Pegatess fomos à boleia até... Não é muito fácil andar a boleia de bicicleta, imagina. Opa, foi, por acaso em Marrocos foi fácil. Porque há muitas caixas de... Opa, sim. E eu, opa, sabes quando... Eu sinto mesmo, eu sinto que quando me estico o dedo e estou confiante, eu sei que vou chegar lá. E até houve um dia que estava-me a correr mal e tinha imensas boleias, mas super curtas, e às tantas, já ao final quase do dia, aparece-me um que vai para um sítio que era a 300 km, e eu, epá, top xuxas, bora. Top, bora. E fui e fiquei a dormir depois na casa da família dele. E depois, isto é uma coisa que eu... Pois quando as coisas, quando tens uma linha que te corre tudo bem, eu acho que tu às vezes esqueces que há coisas que podem correr mal. Por acaso não correu nada mal, mas eu nesse dia estava, ok Marta, tu não podes confiar tanto nas pessoas, tens de ter calma, tens de ter calma. Pá, mas confio, mas sempre com o pé atrás. Eu lembrei-me porque eu na altura já era de noite e eu estava com um mixed feeling, será que vou, será que não vou? E perguntei, eu perguntava sempre, mas há uma mulher em casa? Pá, porque quando há uma mulher é outra segurança. Eu tenho outra segurança quando há uma mulher em casa. E ele, sim, o meu... Era para a casa do irmão. O meu irmão é casado, tem lá a mulher, tem dois filhos. Ok. Pá, e depois foi 5 estrelas, tranquilamente. Claro que passado 3 dias estava só a receber mensagens dele. Tu, mamãe, que... Tipo, tenho saudades tuas. Tenho saudades tuas. Eu, está bem, não respondi a nada. depois passei o Western Sahara e cheguei à tão atormentada, perigosa, não vais para lá, vais aos chatos de governo, não vais para lá, Mauritânia. E entras logo aquela parte, não sei se é assim ainda, com os carros todos... com os todos partidos, todos parados lá, não é? Na No Man's Land, a terra de ninguém, mas grande filme à volta disso. Opa, é um bocado creepy, é um bocado... Será que é verdade aquilo tudo que a gente... Sim, e realmente é assim um bocado estranho entrar, mas super tranquilo entrar na fronteira. Eu estava já a fazer um filme... Pá, gigante, que era super difícil, não sei o quê, pá, entrou super facilmente. Depois a sair para essa tal No Man's Land, aquilo é um bocadinho... Vá, tem lá muita gente, vá fora, à espera de a tentar enganar-te, a trocar dinheiro, não sei o quê. Mas pronto, o normal nas fronteiras africanas. Eu acho que normal em qualquer fronteira não europeia. Para mim é dos sítios mais fascinantes e estranhos, a zona de fronteira... Pá, aqueles vilareios, parece que está toda a gente à espera de alguma coisa. É um bocado tenso. Só que é bem interessante, meu. Mas eu não confio em ninguém nas fronteiras. Pois, eu também não estou a dizer o contrário. Mas para mim são dos momentos mais... Talvez esteja exagerado dizer que são dos mais interessantes, mas é interessante. Para mim é intenso. Ver como é que aquilo funciona. Muito intenso. E então na Mauritânia ver tipo... Eu tive, quando entrei, tive que ficar um dia num hotel logo a seguir ao No Man's Land, porque um amigo meu esqueceu a carteira, eu tive que voltar para trás, e era ver o pessoal a vir de carro, tiravam um tipo, pagavam uma gorja qualquer, um polícia, tiravam a matrícula de Marrocos, metiam uma matrícula mauritana e pum, carro legalizado. Está lá! Vai, e o gajo está a ver estas merdas. É interessante, isso é o tipo de cenas que vês muito mais facilmente numa fronteira. Mas sim, foste passando a No Man's Land. Passando No Man's Land e cheguei à tão famosa Mauritânia. Isto é engraçado, esta história ainda não contei, porque não se pode contar tudo sempre, mas portanto, essa parte eu fiz de transportes, fiz de autocarro, essa parte. O autocarro, que é uma van, na Mauritânia eles usam um van de 12 pessoas. E eu tive logo uma experiência marcante que me podia ter desfigurado a imagem da Mauritânia. Portanto, eu estava nesta van e à frente... E lá atrás ia uma jovem que pelos vistos tinha problemas mentais, mas aparentemente quando olhas para ela não parece ter. E começa a atirar coisas para a frente da carrinha, para a frente, tipo, eu atiro um objeto, atiro dois objetos e ao terceiro atira tipo um iogurte onde me suja a mim e as pessoas estão ao meu lado. As pessoas estavam lá, era da Côte d'Ivoire, da Costa do Marfim. E elas passaram-se, começaram a gritar com ela atrás, tu és maluca, tudo isto em francês, mas eu falo francês e percebi, tu és maluca, para de atirar coisas, és maluca, vou-te bater, às tantas a maluca, vai, levanta-se, isto tudo em andamento, levanta-se e agarra, começam a luta, o carro para, abrem a porta, sai toda a gente como se nada acontecesse, uns vão rezar, outros vão fazer xixi, e eu assim, sentada à porta, estava mesmo à porta, pensava, o que é que se está a passar? Às tantas a maluca sai, a da Côte d'Ivoire também sai e fica ao meu lado e começam outra vez à bulha e eu às tantas vejo a maluca a dirigir-se à da Côte d'Ivoire a levantar a mão. E o que é que eu faço?
levanto a mão também para ela não lhe bater. Assim que eu lhe levanto a mão, a gaja agarra-me nos cabelos. Sério? Puxa, ouve, eu estou-me a rir, mas eu chorei. Agarrou-me os cabelos, tirou-me do carro, puxou-me os cabelos com tanta força, eu estava a ver que ficava sem o couro cabudo. Às tantas vêm os homens todos que estavam no transporte agarrá-la, mas ela não me largava. E continuava a puxar, e eu às tantas já estava a chorar, porque estava cheio de dores. E a pensar, o que é que eu vou fazer? Eu conseguia-lhe bater, porque eu estava para baixo, mas conseguia-lhe dar um pontapé, e eu pensei, mas pá, eu não consigo bater ao mesmo tempo. E nesta coisa comecei a gritar, a dizer, larga-me, larga-me, em português, tipo, depois comecei a contar, 1, 2, 3, tipo, empurrei-a, e consegui soltar-me, e mandaram-na ao chão, e agarraram nos lenços deles do Tuareg e apertaram-na, e tipo, que puta de boas vendas, meu. Vendaram, não, apertaram-lhe a toda e meteram no porta-bagagens. E pá, isto foi a minha entrada na Mauritânia, foi literalmente isto. E foi uma viagem que durou horas e horas e horas. Pá, eu fiquei. Eu, como isto também não foi a primeira viagem, eu disse assim a Marta: isto não é a imagem que tu vais ter da Mauritânia. Portanto, vamos apagar este acontecimento. Apagar não, mas sim, aprender com este acontecimento e bora lá, Mauritânia é brutal. E continuei assim, depois as pessoas estavam no carro super preocupadas comigo, sempre a perguntar se eu estava bem. Pá, as mulheres começaram a chorar, porque eu acho que foi o tratamento com que fizeram depois à rapariga, que era maluca. Pá, tinha problemas mentais e pronto, isso, e nesses países não se respeita quem tem problemas mentais, e eu não, simplesmente não consegui fazer nada na altura, mas pode haver, não tive reação, não há. E pronto, e foi a minha entrada na Mauritânia, mas assim que cheguei no Akshot tinha um couchsurfer à minha espera, portanto uma pessoa que me recebeu, que foi 5 estrelas, eu contei-lhe a história. No Akshot ou no Adibu? No Akshot, eu fui diretamente para no Akshot. Ah, o comboio foi depois? Foi depois. Ah, ok. Portanto, eu fui de propósito, portanto, eu fui para diretamente de Chitu, até lá abaixo, no Akshot, onde fiquei no Couchsurfer. 5 estrelas, ajudou-me em tudo. E depois vamos lá falar um bocadinho da experiência do comboio. Portanto, eu já tinha conhecimento que existia o comboio mais longo do mundo na Mauritânia. São cerca de 2 km de comboio, acho eu. Sim, acho que sim. Acho que são à volta de 2 km. Eu uma vez contei 236 ou 234 carruagens. Pois, eu não sei, eu sei que ficas parado e só ia tipo 10 minutos. Quase perdes de vista de um lado para o outro, não é? Não, perdes, literalmente que perdes de vista. E é um comboio que atravessa no Adibu, portanto da costa, até Zuarat, que é a mina de ferro. E eu queria muito fazer esta experiência, até porque já tinha lido as tuas experiências e já tinha visto muita malta a fazer, e é daquelas coisas que estás no sofá a ver, uau, aqueles documentários, isto é incrível, mas eu nunca na vida vou fazer isto, ou nunca na vida vou fazer isto sozinha. E eu tava, e este era o meu medo, eu queria fazer, mas estava com medo de ir sozinha, porque estava com medo. Mas apanhei em mim e fui de propósito até Tchum, que é onde uma das paragens do comboio. Subiste no Akshot e foste naquela estrada na diagonal. Exatamente, okay. Depois aí dei uma voltinha, fui até uma das cidades mais antigas do mundo, fui até Tergit, Shingeti, fui até Tergit, pronto, estive ali. Tergit é incrível, é o do Oásis, é? É o do Oásis, é muito fixe. Mesmo há filme. É, yeah, exato. Afinal, há mesmo sítios no meio do deserto, são moeda verdes. E mesmo assim não vimos nós, se calhar, nem metade, porque aquilo, quando vais com os 4x4, eles levam-te para sítios incríveis. Mas pronto, eu aproveitei, deixei a bicicleta na capital, e fui conhecer um bocadinho mais da Mauritânia, e depois um bocadinho de propósito para ir ao comboio. E eu estava sempre a tentar arranjar companhia, sempre a tentar arranjar companhia para fazer o comboio. Depois vias um ocidental. E depois arranjei um rapaz que ia fazer o comboio, mas ia fazer o comboio passar 3 dias, e eu pensei, ok, vou esperar. E às tantas, não, Marta, tipo, não tens de esperar, tipo, vai e acabou, não vai acontecer nada. E chamei isto um bocadinho virar as costas ao medo. Pá, agarrei a mim, fui até Tchum, que é onde se apanha uma das paragens, e olha, estava lá sozinha, às tantas, vejo... Havia hora? Ou... Havia hora, diziam que ia passar por volta das 8, pronto, diziam que o autocarro, por favor... Da noite. Ah, e o autocarro, o comboio passava por volta das 8 da noite, sim. Portanto, aquilo às 6 já estava de noite na altura. Às 6 eu encontrei um rapaz e perguntei-lhe, vais, ele não falava muito bem francês, mas pronto, vais o comboio? Ele, sim, era do Mali,
que eu só vim a descobrir isto depois, mas pronto, era do Mali, e eu sentei-me com ele, pá, super querido, foi-me comprar bolachas, água, pá, as pessoas são incríveis, mano. E sentámos... Em cima do ferro, não? Não, não, calma, isto sentámos à espera do comboio primeiro. Okay, okay. E eu ali já estava um bocado, estava nervosa e pensei, já está, é aqui, pronto, é o momento. Agora é esperar, portanto eu esperei desde as 6 até às 9, depois o comboio só passou às 9. E imaginar como é que vai ser, como é que é que eu vou fazer, vou correr, comboio, chega, não sei o que é que acontece. As tantas estávamos lá, olhei para cima e claro, o céu tipo estrelado, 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 e eu disse, ok, isto vai correr tudo bem, não tem por que correr mal. Às tantas são 9, vê-se uma luz a vir lá ao fundo a chegar, e eu, uau, é agora, passa o comboio, vum, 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 nunca mais para, vum, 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 às tantas parou, e veio, porque depois havia mais malta, eu não via nada, estava tudo escuro, mas havia mais malta lá sentada à espera também. E há, se não estou em erro, 2 carruagens para passageiros. E a malta foi toda a correr para a carruada com passageiros, mas fica cheia também, mas eu não queria ir para a carruagem com passageiros, claro. Isso não era a minha intenção de fazer aquela experiência, para isso não tinha ido. Às tantas começa a correr com o rapaz do Mali, correr a correr, ele sobe primeiro, depois dá-me a mão, ajuda-me a subir, e estava lá em cima. Eu digo, fogo, que é isto, meu? Que é isto? Em cima do ferro. No cima do ferro. Com aquele céu todo acima. Tipo, eu estou cá em cima. Estou cá em cima. Não aconteceu nada. Depois era uma viagem de 600 km para ir pelo deserto. E eu vejo o saco de cama. Tinha levado o meu couchsurfer tinha-me dado uns óculos. Ah, ele tinha-me dado uns óculos. E eu não tinha percebido na altura, mas depois percebi que tinha um lenço à Tuareg. E tinha que ser, porque o vento, o ferro... Aliás, eu acordei e estava com a cara toda preta. Eu transformei-me noutra pessoa. Naquele momento eu acho que era quase outra pessoa naquela experiência. A dormir no ferro, pá, não sei. É daqueles momentos em que tu sentes mesmo... Ou ver nem que consigo. Eu estou quase a chorar de contar, porque eu estava lá e estava a chorar porque estava super realizada de ter feito aquilo. Ali, tipo, e é aquilo e não é mais nada e não há mais ninguém e és tu e o ferro e o comboio e o céu rapaz do Mali. E o deserto e o rapaz do Mali que estava do outro lado, que coitado, ele depois no final portanto isto foi a viagem toda, eu adormeci totalmente no ferro, acordei já com o nascer do sol. Aliás, ia acordando, ia mudando, estava com frio, tapava-me, virava-me para o outro lado, pronto. Estou com alta saudade de ouvir isto e estou a sentir alta saudade, já. É. E foi, a viagem durou imenso tempo porque ainda por cima o comboio variou. Sério? O comboio variou já de dia, portanto até foi bom, estive a observar o deserto e não sei o quê, mas assim que chegámos, eles na Mauritânia têm super cuidado com os turistas, não sei se sentiste isso, mas eu senti, porque há vários checkpoints de x em x quilómetros onde tu tinhas que entregar uma fotocópia do teu passaporte, não sei se te lembras. Lembro. Pronto, porque há 10 anos atrás houve um ataque, mataram franceses, e eles desde então têm imenso cuidado, e assim que cheguei mandaram-me imediatamente ir parar ali para dar a ficha, e quando eu lhes disse que tinha vindo no ferro, que aliás eles viram a minha cara que estava toda preta, e eles perguntavam-me, vieste sozinha? E eu, ah sim, mas estava um rapaz no ferro e comigo, no comboio comigo, e ele estava ao meu lado, e eu, ele veio comigo, e eles, dá-me o teu passaporte, o dele, e viram que ele era do Mali, e mandaram-me embora, e eu só ouvi eles a cascarem no rapaz, a cascar, e depois eu voltei. E o polícia, ele não te fez nada, pois não? Ele não te fez nada, não te tocou, e eu, não, ele foi incrível, ele até me foi comprar água, bolachas, ele estava num canto, eu estava no outro canto, e ele não fez nada, só me quis ajudar, depois foi de táxi, depois eu paguei o táxi ao rapaz e tudo, pá, e pronto, e foi assim, uma experiência brutal no comboio, dirias mais longo do mundo. Dirias que foi das experiências mais difíceis da tua vida? É pá, eu acho que sim, eu acho que foi, certamente, e gostava de voltar a fazê-la. Agora, é porque eu agora olho para trás, eu acho que isto é como tudo, tu depois tens estas experiências que te marcam, tu olhas para trás e dizes, afinal não foi assim nada especial, mas não, foi tipo, foi incrível, afinal não era assim tão perigoso, afinal não era assim não sei o quê, porque tu antes de ter as experiências, claro que ficas, uau, como é que isto vai ser, o medo, pá, o que também é uma parte fixe, essa parte em que tu estás com medo, a menos que seja um medo paralisante,
Claro. Essa parte, eu curto bem esse medo. Eu também, e é o que me move. Yeah, porque, cena, ai, essa, claro, caralho, não sei claro, se vai bem ou não. Claro, isso, acho que partir, o antes de dar o primeiro passo, de partir numa viagem desafiante, tu tens medo, tens um bocadinho de receio. E acho que isso é um bocadinho o que move, um bocadinho aquele medo, sim, aquela adrenalina. Ele bem feito, bem trabalhado, ele pode transformar-se em vento nessas costas, em vez de umas correias, claro, que nos prendem, né? Claro. E sem esse medo. Apá, se não há esse medo, se calhar quer dizer que estamos a fazer algo. Que não é assim tão claro fora. Que não é assim tão fora. Tão fora. Pá, e esta experiência vai ficar marcada para o resto da minha vida. Sabes que eu lembro-me quando eu fui para lá com o comboio vazio e depois voltei com o comboio cheio. E eu lembro-me cair, eu sim ia com boa gente, eram os pai 12. Pois eles para lá fazem muito e às vezes metem as ovelhas dentro do. Não sei se já. Não, mas estou a falar de. Entre mauritanos e outro pessoal, via-se ao longe um ao outro, mas no meu vagão eram os pai 12 viajantes. Ah, ok. Pá, tinha conhecido malta com o meu Couchsurfer ou na fronteira. E nós entramos e estamos super felizes e parece que tipo todo aquele vagão era feito de um grande sorriso que nos contaminava a todos. E as horas foram passando e o sol foi-se deitando e adormeceu toda a gente, mas eu não conseguia dormir, nem queria, precisamente por isso, tipo, porque eu estou aqui, eu estou vivo agora mesmo e nós muitas vezes, de certa forma, acho que tudo o que nós almejamos, ou tudo o que eu almejo quando estou a viajar é aqueles momentos em que eu consigo sentir-me vivo mais do que quando estou em casa. Claro, sem dúvida, um deles. E este momento foi claramente isso. E acho que o facto, se eu tivesse feito com alguém, não teria tido o mesmo impacto que teve agora. Porque fui sozinha e consegui, tipo, não ter. Ou seja, virar as costas ao medo e fazê-lo, porque se eu não o tivesse feito ia-me arrepender para o resto da minha vida, isso era certo. Ias voltar para fazer. Mas isso, tu não sabes, podes voltar, não é um sabes, bocadinho aquela coisa, porque tens que fazer isto, e eu sou um bocadinho assim, por isso é que, olha, por isso é que sou como sou, tenho que fazer isto agora, porque eu estou agora aqui, eu assim que sair desta porta eu não sei onde é que vou estar. Yeah. Portanto, e antes começo a chorar. Olha, muito obrigado. Obrigada, Pedro. Aí em casa o pessoal pode seguir a Marta em Buleias da Marta. Quanto a mim próprio, podem seguir as minhas próprias aventuras em Pedro on the Road. Se quiserem ler acerca de, olha, de uma experiência como esta, ou ter sido preso no Laos, ou ter feito xamã no Gabão, ou ter descoberto porque é que viajo, pela primeira vez descobri porque é que viajo mesmo a sério. Podem comprar os meus livros em daquili.com. Se curtem, estamos falando. Uma cena que eu já não digo há muito tempo para a câmara, que é, obviamente, se vocês ou alguém que vocês conhecem tiver alguma história fixe que acham que vale a pena contar, por favor, venham. Às vezes pode ser só. Não venham, mas mandem mensagem, claro. Não apareçam aí à porta. Às vezes pode ser só um fim de semana, não sei onde, e aconteceu uma cena mirabolante, não tem que ser dar a volta ao mundo de tanga. Portanto, por favor, façam isso. E se curtem a Metamorfose e querem que ela continue, o vosso apoio é realmente mais importante do que se calhar vocês sabem. Podem apoiar a Metamorfose com $2 por mês em patreon.com/metamorfoseambulante. Até para a semana e até breve, Marta. Tchau, obrigada, até breve.